triste. É? Tá todo precisando de um carinho. Nossa, amor, chega, deita aqui no sofá. Eu quero carinho na cama. Então deita aqui no sofá, eu faço um carinho em você, faço um cafunézinho. Não é esse carinho aí que tu tá pensando, não. É esse aqui, ó. Ó, tá Então isso vendo aí não é isso carinho, aqui? não. É carinho, sim. Quer forma melhor de demonstrar carinho com a sua esposa? Isso aqui, Não. ó. Ó, pegar de jeito. Pegar de jeito. Venha cá. Oxi. Ou você quer ir no sofá mesmo? Pode Não. ser também, pra mim, só Fazer tem um carinho. coisa. Você falou que tava carente, que tava Tô triste. Fazer um triste. carinho, um conselho, um Não, negócio. conselho não. Eu tô Oxi. triste precisando de carinho. Oxi. Carinho. Isso aqui. Isso aí não é carinho, não. Deixa suas Pra mim coisas. é. Tem várias formas de você fazer carinho e você agradar a sua esposa. Pra mim, o carinho melhor que tem é esse aqui, ó. Eu não digo que tu é diferenciada. Oxi. E tu gosta? Não, não gosto, não. Gosta sim. Gosto, não. Toda hora, toda hora, Gosta? toda Não, você hora. gosta. Oxi. Você gosta do meu jeito assim. Quem Oxi. era que não ia gostar? Não é todo mundo que gosta, não. É todo mundo que gosta sim. Não. Quanto homem não queria, quantos os homens não queria que tivesse uma mulher assim, ó? E tu Isso é o tem, que se passa na sua meu amor. cabeça. Faça uma pesquisa para você ver. Oxi. Se 99,9% dos homens não gostam, Eu não trabalho com melhor que pesquisa, não. porque eu tô pesquisando as coisas. Eu, hein? Tá bom. Oxi.